Gente, nós vamos começar agora com a de Jesus. Esse belo exemplo de vida aqui. Morador lá do Muquém, né? Casada, né, Jesus? Estou. Mas não teu esposo? Eu queria mostrar essa lição de vida aqui. Muita gente tem uma pessoa sadia, fica botando dificuldade para a vida. Eu conheci a de Jesus, né? Ela aqui, feliz, satisfeita da vida, né? Porque tem paralisia infantil, né? E ela aqui, pessoal, ela se desloca, ela senta no banco, vai para todo canto, cuida, toma cuidado da tua casa, né? E uma amiga dela que estava falando aqui que bonito foi o seu casamento, né? Agora conta aí pra gente aí. Você fugiu de casa para casar? Foi. Agora conta aí, por que você pulou a janela? Mas... Você pulou a janela para casar, Jesus? Não, encostei o banco na janela e passei para o outro lado, pra garupa da bicicleta. E foi se embora. Foi para casa de um padrinho, né? Já tem neto. Já tem neto, tem né? Neta, quantos filhos? Quantos filhos? São filhos. São filhos. Eu trabalho em Fortaleza, né? Foi, trabalho com o Ari, né? Da planificação, né? Então, gente, olha. Queria só deixar aí que muitas vezes a pessoa se maldiz, reclama da vida, né? Tá aqui com toda a dificuldade, satisfeita. Veio fazer as compras aqui no mercantil do Chico Rocha, né? Chico Souza. O Chico Souza aqui em Água Boa, né? E alegre e divertido, né? Parabéns para você, viu? Eu queria que você fosse exemplo para muita gente, sabe? Que é sadio e fica reclamando da vida, sabe? E às vezes a gente manda deixar aí, às vezes o dinheiro ela rende, manda, não, eu vou, ela mesmo faz questão. Né? Ela fez questão, ela veio com o marido dela na bicicleta, aí eu vim com o meu vinho pra cá, né? Aí eu peguei e me ofereci pra trazer, né? Gente, com saúde faz dificuldade. Jesus, parabéns, e essa cadeira de roda vem, viu? Agora que vem mesmo, viu? Pra melhorar pra você. Agora, pessoal, olha aí. Jesus, obrigado, vai fazer suas compras. Vai, mulher, vai. Sol tá quente, viu? Obrigado pela carona. Tá certo. A cadeira de roda vem, viu? Bom, tá e continua com essa felicidade toda, viu? Tá bom. Daí eu vi ela bem pequenininha.